that let you down. And I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked before. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my song. Tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close my eyes. Oi, minhas lindonas, tudo bem com vocês, gente? Começando mais um vlog aqui nesse canal. Hoje eu tava bem desanimada de gravar, mas aí eu lembrei de um comentário de uma inscrita aqui do canal que falou: Evelyn, eu amo quando você posta rotina porque isso me inspira. Então, gente, eu vim aqui, né, continuar gravando. Graças a vocês que estão sempre me dando forças, deixando os comentários maravilhosos aqui. Muito grata por isso, tá? Mas, gente, eu deixei uma caixinha de perguntas lá no Instagram pra vocês irem lá fazer perguntas pra mim. Então, vamos ver quais vão ser as perguntas. Tô esperando encher as perguntas ali pra selecionar as melhores e responder. Porque, claro, gente, não dá pra responder todo mundo. Mas vou gravar aqui pra vocês o resto da minha tarde hoje. Hoje de manhã eu não fiz nada. Fiquei papeando com a minha mãe a manhã toda, gente. Tirando os atrasos, porque toda vez que a gente vai conversar, eu tô fazendo algum serviço de casa. Então, hoje eu dei aquela desacelerada, porque é muito importante a gente dar uma desacelerada, né? E aí, quando der um momento do dia, você faz ali o que é mais importante, uma roupa, uma louça, né? E é isso, gente. Então, bora acompanhar esse restante de tarde comigo. Espero muito que vocês gostem do vídeo. Já peço pra vocês avaliarem aí com gostei, porque isso me ajuda muito a continuar postando aqui pra vocês, tá bom? Bom, eu vou fazer um pudim. Já deixei aqui o liquidificador. Peguei aqui um leite condensado. Vou fazer um pudim aqui rapidinho, gente. Vou colocar pra assar. Assar não, pra cozinhar na panela. Vou mostrar pra vocês como que eu faço, tá? Gente, vou começar derretendo açúcar aqui na minha forma. Vocês não reparem a baby, porque só assim que eu consigo gravar, gente. Ó, e ela tá falando. Eu começo a conversar, ela vem conversar também. Aí eu vou colocar uma quantidade ok aqui de açúcar na minha forma. E vou derreter aqui. Confesso pra vocês que essa é a parte mais difícil pra mim na hora de fazer o pudim. Porque nunca dá certo, gente. Então vamos ver dessa vez. Da última vez que eu fiz, a minha mãe tava me auxiliando. Então acabou que ela me ajudou muito. Agora eu vou mexendo aqui essa calda. E aí depois eu vou pro liquidificador bater os ingredientes, tá? Mas não tem segredo não, gente. É só ir fazendo assim. Vai dar certo. Agora eu não lembro se é uma medida da latinha de leite condensado de leite ou se são duas. Já esqueci, vou ter que pesquisar ali na internet. It's what I try to tell you with my song. Tell you with my song. Já derreti a calda e quando ela começou a derreter toda, eu corri e coloquei um pouco de água. Dá medo nessa hora que parece que vai ficar tudo duro, mas aí você vai mexendo e no final dá certo. E agora eu vou deixar ela esfriando um pouquinho aqui, até dar o ponto dela, de eu espalhar ela, sabe? E ela forrar toda a forma, porque vai ser isso daqui que vai ajudar o nosso pudim desgrudar da forma, tá? E agora vamos pra parte mais fácil, que é a parte de bater os ingredientes no liquidificador. E aí, gente, vamos usar leite integral, o leite condensado e os ovos. O bom do pudim é isso, que é uma coisa deliciosa. E, assim, os ingredientes são fáceis, né? Vou já jogar tudo aqui dentro já, gente. Pra facilitar minha vida. Se tiver podre, eu tô lascada, né? Mas como eu acabei de lavar 1 bilhão de louça, eu tô querendo economizar as louças e na sorte. Esses ovos aqui, aparentemente, eles estão ótimos, que eu comprei eles bem fresquinhos, então
Por isso que eu arrisquei. Deixa eu lavar minha mão. Beleza, os ovos foram. Agora a gente vai colocar o leite condensado. Gente, tá caríssimo o leite moça, né? Tem vezes que tá na promoção, 5 e pouco. Aí eu aproveito e pego umas 3 latas. Mas dessa vez não dá pra trazer. Mas eu gosto desse Italac, que ele é bom também. E vou colocar aqui. Nossa, que delícia. E agora essa mesma embalagem que a gente usou, né? A gente vai colocar uma medida de leite. Eu pensei que fosse 2, mas acho que é uma só. Postou aqui na minha mão. Ó, deu certinho o leite que eu tinha aqui. Acabou. E eu vou colocar aqui a medida de leite. Diz que quando dá essas bolinhas, o pudim vai dar os furinhos, né? Não sei se é verdade, gente, ó. E agora eu vou virar aqui o líquido. Nossa, quase que eu derrubo o negócio. E vou colocar ali dentro da minha panela pra poder cozinhar. A panela já tá ali, eu faço assim, gente, dentro da panela. Tem gente que faz no forno, tem gente que faz no air fryer, eu faço assim. Ah, esqueci que eu tô tampar com papel alumínio. Começa a água subir muito, entra a água dentro dele, porque tem um pouco papel alumínio. Enquanto o pudim tá assando ali, eu vou fazer uma tapioca com atum. Pra mim e pra Maria, pra gente comer agora, eu vou usar essa tapioca aqui dessa marca. Ela tá com fome já, gente. Então vou fazer. Deixa eu fazer aqui, gente, uma confissão entre amigas, né? O marido agora voltou aí pra academia. E aí, eu tô parada, né, gente, na academia. Eu não estou indo na academia. E agora me veio aquela vontade de ir também, porque aí a gente reversava, né? Ele ia certo horário, ficava com a Maria, depois eu ia outro horário e ele ficava. Então tô pensando de voltar, gente, porque, né, maridão na academia a gente tem que ir também. Não pode ficar não, porque se eu ficar em casa, gente, eu trabalho o dia inteiro. E aí não deixa um tempinho pra mim nem nada, e a gente tem que ter um tempo pra gente pra se cuidar, né? E eu tô bem desleixada em relação à alimentação e tal. Eu ainda como saudável algumas coisas, mas preciso me atentar mais a isso, porque eu tô chegando nos 30, né, gata? Então, fazendo aqui, gente, ó, crepioquinha. Tô dando um biscoitinho ali, Maria, pra dar enganadinha nela. E vou fazer aqui esse, o recheio bem facinho com requeijão e atum, gente. É uma delícia. Fica muito gostoso e muito mais nutritivo, né? Vocês tinham me perguntado sobre essas panelas minhas, gente, que eu comprei, né? Que, na verdade, eu ganhei de presente do meu marido. E eu gostei muito dela, gente. Só que eu pequei numa coisa, porque eu não fiz a... Como é que chama? Cura, né? A cura. Até minha sogra me falou pra me fazer. E aí eu não escutei ela, né? Na verdade, eu nem sei por que eu não fiz, gente. Sinceramente. É o fogo, né? Na vontade rápida de usar o negócio. E aí, não fiz a cura. Então, não ficou aquela coisa... Nossa, que antiaderente. Eu tenho que colocar uma manteiguinha, um azeite. Alguma coisa assim pra ela não grudar totalmente. E o melhor dessas panelas, gente, é que elas, eu consigo levar elas na lava-louça. Mas a lava-louça tá tirando a cor dela, que ela era um tom... Vocês lembram? Ela era dourada. E aí tá ficando prata, tá vendo? Então, é, são boas. Eu gosto muito, são bonitas. Vai na lava-louça. Pra mim tá sendo ótimo, mas tem esse pequeno detalhe que eu não fiz, que foi a cura, né? Mas fora isso, elas são muito boas. Elas são... É, ele comprou, acho que foi no Mercado Livre, se eu não me engano. Se vocês quiserem, eu posso deixar o link, mas eu tenho que pedir pra ele. E aí, gente, ó, tô fazendo aqui a crepioquinha pra mim, pra Maria. Eu coloquei 3 ovos. A tapioca e uma pitadinha de sal só, misturei tudo. E aí o recheio, como eu falei pra vocês, vai ser atum e requeijão. Enquanto isso, o pudim tá ali, não achei a tampa da panela. E coloquei ali, gente, pra cozinhar. Deixei no fogo bem baixinho, ó, tá vendo? Fogo bem baixo, pra ele cozinhar de buenas. E aí eu vou tomar meu café, daqui a pouco eu venho aqui e coloco mais água, porque não pode deixar secar o fundo, sabe, da panela. E aí, coloco, pinga mais água aqui de ladinho, ó. E vai olhando, depois coloco fica o negócio, né? Mas vamos ver, gente, se vai dar certo isso aí. Eu tô com medo, viu? De não dar certo esse pudim, não. When I close my eyes,
know that you're the only thing I see, and it makes me cry to think that you are no longer with me. Casa o dia inteiro cozinhando, gente. Lá vou eu de novo cozinhar pra fazer janta pra Maria Clara. E uns franguinhos de legumes que eu comprei já congelado, cebola, alho. Vou jogar um macarrãozinho aqui, vou fazer uma sopinha rapidinha pra ela. Pra ela poder jantar. Esses legumes assim que fica na geladeira, né? Que a gente já compra cozido, gente, é muito prático. Eu acho ótimo ter em casa, principalmente você que tem bebê que vai fazer uma comida rápida, né? Então é isso, ó. Olha só, Maria, que o pai trouxe. Frutinha. Esse aqui é aquele que você compra, né? Sem açúcar, né? É, sem adicionar o açúcar de açúcar, né? E tem açúcar da maçã aí, que já é muita coisa. Dá uma ela, amor. Tá, já tá quente, amor. A fruta? É. Ela quer morango. Marcha! Tá doida querendo papar. Que a janta ainda não tá pronta. Aí, mete a mão na massa. Come, filha. Eu vou derrubar esse copo inteiro. Toma, pega aí. Acho melhor dar só o morango. Que delícia! Já tá bom, já é muito. Morangão. Amor, esse aqui tá cozinhando, né? Tá. É a sopinha dela. At me, I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together.
Tava lavando lá fora, passei protetor e mesmo assim me deu um monte de sarda. Eu vou agora dar banho na Nutella e na Jujuba, aproveitar que eu lavei lá fora e eu vou limpar aqui dentro, trocar as roupas de cama, porque elas estão com o pelo muito sujo. Já faz uns séculos que elas não tomam banho, acho que anos que elas não tomam banho, então vou aproveitar e dar um banhozinho nelas. O balde aqui, gente, com a escova da Nutella, tá até suja a escova dela, mas aí eu vou jogando água quentinha, tá quentinha a água. Eu vou dando banho nela. Vamos tomar banho, vem? Mãe vai lavar o banheiro depois. Entra aqui, vem. Vem. Vem, Chica. I let you down. And I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked before. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with a song. Tell you with a song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close my eyes, you know that you're the only thing I see, and it makes me cry to think that you are no longer with me. What if I said I'm sorry? What if I make a scene? Wouldn't that make you?
if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? Whoa, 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 whoa. What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? What if I said I'm sorry? What if I make a scene? Ficou pronto, ficou assim, ó. Acabei de desenformar ele, gente, ó. Deixei na geladeira desde ontem. Ele ficou estranho, mas pelo menos eu acho que vai dar pra comer. Vou provar um pedaço pra ver se tá gostoso. Quando meu marido chegar, ele come um pedacinho também. Ficou assim, gente. Entrou água dentro dele, porque meu papel alumínio era pouco. Então não deu pra vedar toda a forma pra não entrar água. E acabou acontecendo isso, né? Ele, sei lá, encroou, fala. Não sei qual seria o nome pra isso. Mas aparentemente tá bem gostoso. Vou cortar um pedaço aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Cuidado, filho. Olha só, gente. Dá pra comer, né? Mas eu gosto dele todo lisinho. Depois eu tento fazer outro. Vou comprar mais papel alumínio. Pelo menos eu tentei, né? Deve estar gostosinho. Ó, gente, já limpei aqui o corredor, lavei tudinho, tá brilhando. Aguei minhas plantas, né? Coitada das plantas, sobrevivente aqui em casa. Lavei aqui fora, dei banho na Nutella, na Jujuba. Agora eu vou começar a mexer com o almoço, né? Né, Nutella? Como foi a experiência? Gostou? Gente, a Jujuba, ela quase morreu do coração, por isso que eu nem gravei. E ela nunca tomou banho, agora que eu tô lembrando. Acho que essa gata nunca tomou banho, gente. E ela já tem mais de um ano. Já fez 2 anos. E a Nutella tem 3. A Nutella já tomou, né? Porque depois eu engravidei, ficou difícil. Agora tá mais fácil eu conseguir cuidar delas. Aí eu lavei, gente, os tapetes, ó. Daqui de casa, tudo. Lavei bem lavado esse chão, que daí as gatas tão limpas. Coloquei essa toalha velha aqui pra elas poderem enxugar. Enxuguei elas. E agora as gatas estão limpas. Eu vou poder limpar a casa. E vai ficar tudo limpinho, né? Aí, ó, Nutella. Ficou secando, Nutella. Só falta 1000 anos. Né, filha? Onde eu li? Esqueci de lavar seu rosto, hein? Tô com uma mancha de carvão no bigode. Esqueci de tirar a mancha de carvão. Mas é isso, gente. Agora as meninas vão secar aqui. E eu vou lá cuidar da Maria Clara. Né, Juba? Fica aí no sol. E esse dia ensolarado, que coisa mais perfeita de Deus. Meu Deus, muito lindo esse dia. Tá gostosa a frutinha? Que frutinha gostosa, gente. Tá muito gostoso isso aqui. É. Vou trocar a roupa de cama aqui agora, ó. Gente, tem até uma fralda ali. De madrugada, um cotonete. Vou limpar tudo. Deixar tudo organizado aqui esse quarto. Pra ficar tudo armadinho enquanto a Maria tá tomando café ali. Em 1 segundo que eu tenho.
Bom, meus amores, faxinei toda a casa, tomei um banho, dei banho na Maria, fiz tudo que tinha que fazer. E agora vou sentar aqui pra editar esse vídeo. Será que eu posso finalizar o vídeo aqui? Será que eu posso? Obrigada. Então é isso, gente. Se vocês gostaram do vídeo, não esqueçam de avaliar aqui pra mim, tá? Deixa um joinha, se inscreve aqui no canal. E ativa o sininho de notificação também pra receber todos os vídeos. Eu acho que nos próximos vídeos aí eu vou responder perguntas pra vocês que vocês pediram pra fazer esse tipo de vídeo. Deixa aqui nos comentários alguma pergunta que você queira fazer pra mim, né? Pra me responder pra vocês. E é isso, gente. Um beijão. Fiquem com Deus e até o próximo vlog.